Boa noite para vocês, pessoal. Dia 8 de novembro, a gente está começando aqui mais uma gravação da série Diálogos sobre Desenvolvimento Humano e Organizacional, episódio número 14. A gente fala direto da Vila Madalena, em São Paulo. E hoje o tema é ética e valores humanos, e eu tenho aqui dois convidados conosco. É, começando por quem está à distância, aqui direto de Brasília, eu estou com o Irade, aqui via Skype. Tudo bom, Irade? Olá, Maurício. Tudo bom? Boa noite. Prazer ter você aqui de novo, né, cara? Uma alegria e obrigado aí pelo convite. Imagina, foi um prazer ter dialogado contigo na série Melhor do Mundo X com o Bernardo Toro, aquele dia. E acho que ficou um gostinho de quero mais. E hoje a gente traz para cá esse nosso bate-papo, acho que com um amigo de velha data seu, né? Nossa, velha data nisso. Olha... Nós dois tínhamos cabelo e não precisávamos disfarçar, não. Para quem acompanhou as prévias aqui, vocês viram esses dois brincando, porque eu estou com o Luiz aqui conosco, estreando no Webcast. Tudo bom, Luiz? Seja tudo bem-vindo. Cara. Obrigado, Maurício. Prazer enorme ter você aqui. Da mesma forma. Vocês se conheceram faz tempo? Como, muito, né? Tempo. É? Nós éramos... É, bom, eu era adolescente, ele já tinha passado da adolescência. Como é que vocês se conheceram? Conta pra gente. Olha, foi através da comunidade Bahá'í do Brasil. Uhum. Eu conheci a comunidade Bahá'í em Porto Alegre quando tinha 17, 18 anos. Uhum. E o Irad já era membro desde o nascimento, né? Porque os pais tinham vindo do Irã para o Brasil por causa disso. Uhum. E acabamos nos encontrando nos encontros aí e foi uma empatia imediata, assim, até hoje. O Irad tem que confirmar essa história. Ah, confirmadíssimo. O primeiro encontro foi no mês de março, no Rio de Janeiro, e tem uma história muito interessante sobre esse mês de março, que outra hora a gente pode até contar. Olha, mas o tema hoje aqui, a gente vai falar um pouco de ética e valores humanos, mas acho que antes de entrar nesse tema, eu queria que vocês trouxessem para quem está com a gente um pouco do que são, o que vocês fazem, né? Quem são vocês, né? Que atividade que vocês exercem hoje e como é que é a relação de vocês com esse tema. Certo. Quer começar? Pode ser. Bom, a minha formação é em arquitetura e urbanismo, por incrível que pareça. Né? Daí fiz história também, mas depois fui sempre migrando para o campo do desenvolvimento humano. Uhum. Fiz um mestrado em educação, arte e história da cultura e um mestrado em desenvolvimento social. Estudei com a Unesco, etc. Hoje em dia, sou consultor das Nações Unidas, justamente para a ética e valores humanos, com consultorias no MEC também, no Ministério da Justiça, e com uma série de atividades de consultoria para empresas e para escolas, e governos, instituições educacionais, universidades, por aí. E como é que você caiu nessa história? Foi... Olha, Maurício, cada vez... Quer dizer, a minha vida profissional começou com planejamento... espacial e econômico, né? E cada vez mais eu comecei a perceber que o fator vital de qualquer desenvolvimento eram as pessoas, não o planejamento, não os recursos econômicos, claro, que muitas vezes vinham e não eram bem utilizados, né? Então comecei a ver cada vez mais um caminho de poder me dedicar profissionalmente ao desenvolvimento humano. E ao fator humano dentro do desenvolvimento. Então, foi uma série... Em alguns momentos, houve salto de trapezista, assim. Uhum. Eu soltava um trapézio e não sabia ainda... Onde ia cair. Aonde ia cair. Uhum. Sabia que vinha algum na minha direção, mas tinha uma sensação de salto no ar, assim. Tá. Mas você tinha um certo feeling de que... O feeling, sim. Estava indo para um lugar... Para o caminho certo, é. Não me arrependo. A gente acho que vive num mundo hoje onde a maioria dos saltos são mais ou menos assim, né? Eu acho que você não sabe muito bem onde você vai aterrissar, né? É verdade. Um mundo mais incerto, né? E eu acho legal isso. Uhum. Eu gosto da sensação do friozinho na barriga. É. Muitas emoções. E você, Irade, conta para nós. A gente já falou um pouco sobre você na outra série, mas como a gente está numa outra série hoje, desenvolvimento humano, acho que vale você se apresentar um pouco mais... formalmente. Conseguir confundir os nossos espectadores, porque parece que falar de ética, direitos humanos, valores humanos é coisa do pessoal das exatas, né? É verdade. Luiz, arquiteto, eu engenheiro eletrônico, e de repente me vejo envolvido com a área de direitos humanos de uns 30 anos para cá, deixei a engenharia de lado. Também tinha seguido a carreira acadêmica, mestrado na área de engenharia eletrônica. E, de repente, eu vi que
ainda que a minha praia fosse engenharia, e eu adoro engenharia, mas existia uma outra praia muito interessante, que era me envolver nas grandes batalhas de defesa de direitos humanos. Né? Então, eu me tornei um defensor de direitos humanos. Hoje em dia, atuo fortemente através de uma ONG que, junto com amigos, nós fundamos aqui em Brasília, que trabalha a área de incidência em políticas públicas. Então, a gente trabalha diretamente no Congresso Nacional, buscando mudar ou adaptar ou criar leis que ajudem realmente o Brasil a ser um país onde a discriminação, onde a injustiça, onde a segregação de toda e qualquer espécie deixe de existir, nós tenhamos realmente um país justo. Né? Então, é onde está meu campo de batalha. Trabalho, então, diretamente na área de direitos humanos. Faço parte hoje de um comitê que foi criado pelo governo federal, que é o Comitê Nacional de Educação e Direitos Humanos. Então, a área de educar em direitos humanos e toda a política de educação em direitos humanos hoje, ela nasce a partir desse comitê, e eu tenho a honra de estar no comitê desde 2003, né, já vão 9 anos agora, em que nós definimos todas essas diferentes políticas de atuação, seja do Ministério da Educação, seja do Ministério da Justiça, diferentes ministérios envolvidos na área da educação e direitos humanos. Para quem está com a gente aqui, e a gente começar essa nossa conversa, eu queria ouvir um pouco de vocês, como é, se a gente considerar três áreas assim, de discussão, né? Direitos humanos, como o Irad comentou, talvez valores humanos e ética, como é que a gente equaciona essas três coisas? Como é que vocês equacionam essas três coisas na cabeça de vocês? Onde é que estão as relações e, eventualmente, conflitos desses três conceitos? Olha, não sei se o Irad vai concordar comigo, mas eu não vejo conflitos, eu vejo complementaridades. Uhum. Né? A área da ética é uma área fundante, digamos assim, né? A área da moral e da ética, que para o nosso interesse, eu acho que devemos considerar como sinônimos. Uhum. Porque ética vem de éticos em grego, que é costume. Uhum. E moral vem de mores em latim, que também é costume. Então, tanto a moral como a ética é aquilo que é costumeiro num povo, que é dado como certo, né? E que é considerado, portanto, o padrão de comportamento, padrão de pensamento. Né? Isso é considerado ético. No nosso tempo, ética começou a assumir uma proporção mais de referencial daquilo que é bom para a sociedade. Dentro daquele triângulo de Platão do verdadeiro, do belo e do bom, né? Como os elementos fundantes de uma sociedade. Então, o bom seria a relação entre as pessoas e a ética seria aquela que regula a relação entre as pessoas dentro de uma sociedade. Né? Para o bem, sempre para o bem. Né? Os valores humanos são outro nome para aquilo que na ética são as virtudes humanas. Aquilo que Aristóteles diz que nenhuma das virtudes humanas se desenvolve de maneira espontânea. Uhum. Então, até fazendo referência ao que o Irage estava dizendo, da educação em valores humanos, né? Educação em direitos humanos, desde Aristóteles a gente tem essa clareza. Quer dizer, a nobreza no ser humano vem da educação. Ela não é gerada espontaneamente. É uma afirmação importante e os séculos só foram confirmando isso. Então, eu diria, valores humanos são os instrumentais, os elementos constituintes, digamos assim, da ética, né? E os direitos humanos são a aplicação na prática desses constituintes, desses elementos constituintes. Então, o que seriam esses valores humanos? As grandes virtudes, a veracidade, a honestidade, a sabedoria, a compaixão, o perdão, a tolerância, a perseverança, né? Esses são como átomos, enquanto que a ética seria como uma molécula, onde todos eles estão reunidos, formando corpo, uma, né? Nova realidade, exato. E os direitos humanos, eu diria que é isso tudo colocado em prática dentro de uma sociedade historicamente constituída, socialmente definida, e nós temos os direitos humanos. Legal. Irad, quer complementar? Eu complementaria a colocação do Luiz, dizendo que
valores humanos não podem estar dissociados daquilo que é o essencial no ser humano, que é a sua transcendência, a sua espiritualidade. Na verdade, a ética, ela pode, às vezes, pegar, como o Luiz disse, né, juntar esses pequenos elementos e transformá-los em moléculas maiores, mas a forma como você une isso é uma forma que nasce a partir de acordos sociais, né, de como a sociedade quer fazer essa coisa acontecer. Uhum. No entanto, esses elementos fundantes, essenciais, como veracidade, como compaixão, como amor, como paciência, enfim, são todas essas virtudes, né, que me referia, eu sinto que elas nascem de uma matriz que transcende os próprios seres humanos. É como se essa matriz nos fosse inspirada, nos fosse dada de uma forma que praticamente constitui os nossos instintos espirituais. Né? Se eu dissesse que os seres humanos têm instintos físicos, né, como da preservação, o instinto de se alimentar, o instinto de se proteger, né, tudo ligado ao seu físico, há também certos instintos que são transcendentais. E esses instintos que transcendem a relação entre coisas, né, é que a gente poderia chamar de valores humanos, né, que tem essa matriz espiritual, digamos, essa matriz transcendental. Às vezes a palavra espiritual assusta algumas pessoas, porque logo a conectam com religião e logo conectam a religião com dogmas e rituais, e a partir daí a conversa trava e a gente não consegue seguir adiante. Então, eu não quero que a nossa conversa trave com alguns dos nossos espectadores que, de repente, digam, ih, vai falar de espiritualidade, estou fora. Né? Então, vamos falar de espiritualidade no sentido de falarmos sobre valores que transcendem as relações do plano físico. Né? Aquelas que são relações que inspiram o ser humano a certos atos que não podem ser explicados a outra luz, a não ser de uma motivação que vai para além do mundo. A gente está aqui no Brasil vivendo, obviamente, mais um processo eleitoral, político, eleitoral, onde os debates são múltiplos, né? Em vários níveis de qualidade, quantidade e tal. Onde o tema ética normalmente entra muito forte, não só valores humanos, direitos humanos, tem um prisma do debate que vai muito por essa linha, né? Uhum. O país passando por essa fase, julgamentos, etc, etc. Mas, assim, ouvindo vocês, né, parece que a gente tem esse debate na sociedade, que aparentemente num momento como esse se espalha no Brasil inteiro, envolve todo mundo, mas parece raso, né? Parece um pouco raso. Ouvindo vocês nessa profundidade de definição, me parece que as pessoas ainda enxergam esses temas de uma forma um pouco rasa. Como é que vocês veem a sociedade com relação a esses temas aqui? Interessante. Eu acho que sim, de uma maneira geral, são vistos de maneira rasa. Eu acho assim, a sociedade brasileira não é um bloco monolítico, não é? Ela não é uma homogeneidade. Nós somos muitos países dentro de um país. Né? E existem muitas cores dentro do verde, amarelo e azul. E eu acho que em setores distintos, em ambientes distintos, todas essas coisas têm uma profundidade própria. Né? Mas eu diria, sim, que na média da sociedade nós temos uma percepção muito superficial dessas coisas. Em geral, o que é ético é o que eu faço, e o que não é ético é o que o outro faz, especialmente quando o que ele faz me prejudica. Claro. Né? Quando a verdadeira ética não tem nada a ver com isso. Eu posso ser prejudicado por atitudes éticas. Né? Quer dizer, os que estão sendo condenados no mensalão estão sendo prejudicados. Mas o mensalão não foi uma coisa ética. O julgamento dele é uma coisa ética, né, em que a sociedade tem que se repaginar. E a sociedade brasileira, infelizmente, se a gente olha no contexto mundial, ela tem assim coisas maravilhosas. Eu acho que aquilo que o Vinícius de Moraes, vocês lembram, era diplomata, né? Ele era. Você lembra? Sim. E era. E era um diplomata que acabou caindo fora da carreira, claro, até por causa da boêmia dele.
Mas ele dizia uma coisa interessante, ele dizia que morar nos Estados Unidos, quando ele foi embaixador nos Estados Unidos, ele dizia que morar nos Estados Unidos era uma droga, mas era muito bom. Uhum. E morar no Brasil era muito bom, mas era uma droga. Uhum. Ele usava outra palavra, começando com M, né? Uhum. Mas dá para entender bem o espírito da coisa. Mas a gente então... pode tirar as crianças da sala, você fala. Eu acho que... Depois tem aquele bip, e aí ele fala. É, o bip, é. Depois, na edição, a gente põe o pip. Mas no Brasil, eu acho que tem muito disso, sabe? O Brasil é uma sociedade cálida, é uma sociedade amorosa, é uma sociedade que dá bem-vinda ao estrangeiro. Nós não segregamos. Nossas cidades são segregadas economicamente, o que é uma grande lástima. Mas nós não temos guetos de hispânicos, guetos de negros, guetos de brancos ou de italianos, entendeu? Quer dizer, é uma sociedade extraordinária dentro da sua diversidade e da unidade que conseguiu construir. Mas, por outro lado, a superficialidade da cultura brasileira é uma coisa assustadora quando a gente tem em vista os processos educacionais que acontecem aqui e em outras partes do mundo. Então, é natural que a nossa noção de ética não passe muito além das novelas das oito. Tanto que uma revista de projeção nacional como a Veja acaba fazendo reportagens sobre o bom cidadão, que era um dos personagens da novela que acabou de terminar. Então, né? Quer dizer, nossos referenciais não chegam aí nem ao mundo das celebridades filosóficas. Ninguém fala de Kant, ninguém fala de Horkheimer, ninguém fala de Adorno, ninguém fala... Nem conhecem esses nomes, né? Então... o nosso referencial ético é um bom cidadão de uma novela das oito. Uhum. É raso. Eu estou tentando botar o Irade, ele caiu. Você está aí, Irade? Estou aqui. Ah, tá bom. Eu não estou vendo você só. Vê se você consegue ativar a sua câmera para mim. É, aí eu trago para o Luiz enquanto o Irade tenta ativar a câmera. Ah, ativou, pronto. Você quer comentar esse assunto? Quero comentar, sim. Eu acho que nós vivemos, na verdade... a uma fase, digamos até assim, pós-moderna, né, do que foi o regime de exceção que nós vivemos no Brasil. Nós criticamos muito os atos institucionais, né, que apareceram ao longo da história da ditadura no Brasil, né, e, de repente, nós resolvemos nos reger através de atos institucionais, ou seja, exceções para o nosso comportamento. O que nós criticávamos no passado, há 20, 30 anos atrás, nós agora adotamos. Ou seja, esse comportamento pode não ser muito bom, mas eu vou criar uma exceção onde eu digo que isso eu posso fazer. E eu faço. E daí, então, cada um de nós carrega no seu bolso a sua própria constituição. E nós temos 190 bilhões de constituições no Brasil, e cada cidadão quer agir a sua própria moda. Daí, então, há acordo. Alguns que conseguem dialogar e falar a mesma língua acabam se aproximando, né? Daí, então, tem éticas que são éticas de grupos, né? Mas uma ética onde a cidadania brasileira esteja sendo envolvida, uma ética onde eu diga que realmente há um acordo tácito, né, de todos para com certas situações do país, né? Isso parece que nós perdemos ao longo da nossa história mais recente. Um dos desafios que nós temos no campo da educação, que o Luiz mencionava, né, que a educação tem um papel fundamental nesse processo, é da gente realmente conseguir desconstruir essa ideia de que eu posso viver sob exceções. Foi muito bem. Pergunta a você se a gente está num período de inflexão da curva para começar uma desconstrução, ou se a gente continua alimentando, a sociedade continua muito permissível a isso, a gente continua alimentando um processo de guetos de ética. Né? Olha, eu diria que pode ser a minha fala? Pode, por favor, claro, vai. O Luiz deixou dessa vez. Ah, então tá ótimo. Tá vendo? Eu falei que o cara que está longe acaba falando menos. Mas hoje aconteceu uma coisa, Maurício, que me deixou extremamente perturbado. O Brasil está se candidatando a um assento no Conselho de Direitos Humanos, é o órgão das Nações Unidas em Genebra, né?
E para se candidatar, o Brasil hoje não é membro, existe um sistema de votação de cadeiras, né? E para se candidatar, você tem que fazer uma afirmação de propósito, né? Por que que você quer ser candidato a uma cadeira no Conselho de Direitos Humanos? E o Brasil, estranhamente, diz que nessa continuidade das conquistas no campo do desenvolvimento econômico do país, com a garantia das vitórias que estão sendo alcançadas de uma sociedade que cresce materialmente, o Brasil quer se consolidar como um exemplo do respeito dos direitos humanos. Isso é muito contraditório, porque eu não posso dizer que é através do crescimento material que eu consolido os meus valores. Tem que ser o contrário, os meus valores é que definem que sociedade eu quero ser. E a sociedade brasileira inverteu isso, nós estamos um pouco encantados, né? Você me perguntava, estamos num momento de inflexão dessa curva para a gente poder se redescobrir e se reconstruir. Eu lamento dizer que me preocupa um pouco isso, no sentido de um Brasil que se descobre próspero materialmente. Em que o próprio discurso do Estado brasileiro, né, não estou falando em governo, falando é o Estado se representando junto às Nações Unidas, ele traz a ideia de que a prosperidade material é que garante o nosso destino e o rumo daquilo que nós queremos enquanto valores. Então está uma inversão, está havendo um pouco de confusão, É né? verdade. Você. Desculpa, Iraj, só referendar. Eu acho que se fosse o desenvolvimento econômico à medida dos valores humanos, então o nazismo seria o campeão dos direitos humanos, porque Hitler pegou a Alemanha com uma inflação de 1000% ao ano e conseguiu eliminar o desemprego para zero em 2, 3 anos de governo. Economicamente foi um Economicamente, sucesso foi um absurdo. sucesso absoluto, exatamente. E tivemos o Holocausto, né? Então, realmente, essa confusão é extremamente perniciosa. E eu acho assim, dentro da história recente do Brasil, a gente deve lembrar que há alguns partidos dominantes no nosso cenário político se elegeram sob a égide da ética e depois propiciaram algumas das maiores vergonhas que o Brasil já contemplou em termos de ações antiéticas, né? Então, o relativismo com que se usam essas questões é assustador no Brasil. Tanto que ainda se consegue, através de figuras carismáticas, eleger pessoas desconhecidas, sem que o povo se dê conta de que tais figuras carismáticas pisaram na jaca da ética tremendamente. E por que será que a gente é tão permissivo assim, né? Tem muito a ver com o desenvolvimento cultural brasileiro. Está ancorado na história, você acha? Muito, muito. Sérgio Buarque e Holanda apresenta isso muito nas Raízes do Brasil. Eu acho que a gente tem uma tendência à leniência no Brasil. Há uma tendência de passar a mão na cabeça. É aquilo do homem cordial. Né, do cidadão cordial. Cidadão cordial, aqui nesse sentido, o homem cordial, dentro da definição dele, não é o homem simpático, carinhoso, amoroso. O homem cordial é o homem que vai pelo coração, ou seja, a família dele antes de tudo. É por isso que nós misturamos tanto patrimônio particular com o público no Brasil, porque nós somos cordiais. De repente, então, o Estado é uma extensão daquilo que eu desejo de melhor para minha família. Então, nada de errado de colocar minha família toda dentro do Estado, entendeu? Claro, que legal, é uma boa Acho imagem. que pegando essa dica do que o Luiz fala sobre o homem cordial, né? Eu quero relembrar uma coisa ligada a direitos humanos, ligada à ética, ligada a valores humanos, né? Que é a questão do racismo. A Folha de São Paulo fez um levantamento, o Datafolha, na verdade, há quase década e meia, né? Que intitulou esse levantamento sobre a questão racial brasileira como racismo cordial. Ou seja, nós somos bons também no disfarce Exato. da nossa pequenez humana, né? Então, tipicamente, frase brasileira, né? Nossa família não é racista, a nossa empregada senta à mesa conosco.
como se isso fosse um grande mérito de uma ação antirracista, né? No entanto, as ações correm ao largo, né? No que se refere, por exemplo, à discriminação, seja dessa empregada doméstica, que é negra, ou seja de um negro que é um doutor em história e que tem acesso negado a espaços que são espaços tipicamente de brancos, né? Então, essa cordialidade, que é uma falsa cordialidade, na verdade, né? Que se manifesta, por exemplo, naquilo que foi cunhado como democracia racial no Brasil, né? Que de democracia racial não tem nada. Ontem houve na Câmara Federal um debate muito interessante sobre o porquê do número de representantes parlamentares brasileiros negros ser tão pequeno. Se nós temos autodeclarados praticamente 50% da população negra como sendo a população brasileira, desculpe, como sendo afrodescendente. Mas por que nós temos uma representação baixa de afrodescendentes na Câmara Federal e no Senado, né? Nós, num estado como a Bahia, onde a maioria é negra, entre nos bancos de Salvador e conte nos dedos de uma mão quantos são os gerentes que são negros. Gerentes de bancos são todos brancos. Os cargos principais são todos ocupados por brancos. Quer dizer, que país é esse que tem essa cordialidade, né? E que também se diz um país onde nós valorizamos a mulher, então a mulher é idolatrada, ela é cantada em verso e prosa, mas quando você vai ver as questões de igualdade entre homens e mulheres no campo do trabalho, um desastre. Então, mais uma denúncia para a nossa ética, para a nossa construção ética, né? Isso que eles levam a questão daquilo que vem do coração, né? Da realidade. A gente acabou, um pouquinho antes da gente começar esse diálogo, a gente roda uma série de diálogos sobre educação livre. E, em especial, no episódio de hoje, veio uma educadora aqui, uma preceptora, na verdade, e ela estava colocando a preocupação dela, que ela tem visto nos alunos, sobre a questão do ter e do ser. Né? E ela diz, assim, ela acusa claramente a sociedade, a escola, os pais, a sociedade de uma forma geral, nesse caminho do ter, do ter, do ter, e que está muito ligado, acho que é o momento que a gente está vivendo, o momento econômico, é o discurso de Estado que a gente tem e tal, e que isso forma pessoas desvirtuadas e dá uma perspectiva muito negativa, segundo ela. Assim, ela não é uma otimista com relação ao futuro. Assim. Como é que vocês veem essa questão? É, tem a ver com aquilo que tu levantavas, Maurício, sobre o momento de inflexão, né? Eu acho que, eu concordo com o Irad, eu acho que nós não estamos nem perto de um momento de inflexão, uma vez que as grandes questões éticas têm passado ao largo da maioria da população brasileira. Não que não tenham setores, não haja setores que estão atentos a isso, né? Mas o grosso da população, aquela população que escuta rádio e não lê jornal, essa não tem acesso a essa percepção das grandes nuances. Ou seja, a questão ética no Brasil não tem lastro. Ela não faz parte da conversa de bar. Ela não faz parte do diálogo do dia a dia do cidadão. Entendeu? Ela fica sempre de viés e alcançando camadas um pouco mais educadas ou intelectualizadas. E o grande problema da materialização das relações... Eu acho que essa preceptora que comentou aqui contigo tem toda a razão, é que acaba se tornando tudo objeto de troca, inclusive os valores morais, aquilo que o Irad dizia, quer dizer, os valores morais passam a ser absolutamente variáveis, quer dizer, eu te faço o bem se você me fizer o bem, é uma moeda de troca. Eu não faço o bem porque é certo fazer o bem. Nós não temos nem figuras nas quais nos espelharmos, né? Quer dizer, os Estados Unidos têm aquela história do Abraham Lincoln, que cortou uma árvore, e daí o pai dele pergunta quem é que cortou a árvore, e ele, sabendo que vai ser punido, né? ele reconhece que foi ele que fez. Quer dizer, e essa historinha é contada para todas as crianças no ensino fundamental. Quer dizer, que histórias nós contamos no Brasil que deem referenciais éticos, de que vale a pena dizer a verdade, não importa o quê, né? Que você tem que ter a hombridade de enfrentar as situações.
Então, a ética se dilui, ela se esboroa e vira aquilo, tudo que é concreto vira nada, né? Eu acho que queria resgatar uma fala do Iraj no início, até, sobre os elementos fundantes da ética, porque houve muita tentativa de basear o comportamento humano, os valores humanos, né, dentro de uma lógica. Isso começa com Kant, ou pelo menos tem o seu ápice em Immanuel Kant. Kant, dentro das suas alturas do iluminismo alemão, ele tem aquilo que é chamado imperativo categórico, né? O imperativo categórico tem várias formulações dentro dos escritos dele, mas um deles diz assim: age tu de tal maneira que a máxima da tua vontade possa valer sempre e ao mesmo tempo como o princípio de uma legislação universal. Então, para Kant, isso é um imperativo categórico, ou seja, se você quiser ter um comportamento ético, pondere se a sua ação pode valer como regra de uma legislação universal. Então, vamos dizer que eu quero esganar o gato do meu vizinho. Eu transformo isso numa legislação universal e válida para todos os tempos. Todos os vizinhos devem esganar os gatos dos seus vizinhos. Se isso é válido, a ação é ética. Se não é válido, a ação não é ética. Só que esse raciocínio Kant tinha. Mas quem mais tem? Entendeu? Então, no século XX, isso foi totalmente desconstruído. E daí nós temos uma afirmativa que eu trouxe comigo também, porque eu acho que é importante trazer essas pessoas para o nosso debate, que é do Max Horkheimer. Horkheimer foi um dos maiores filósofos do século XX. Ele é um dos fundadores da Escola de Frankfurt. A Escola de Frankfurt foi, junto com Adorno, Walter Benjamin, eles deram o tom do modernismo e muito do pós-modernismo, né? E o Horkheimer, num dos seus escritos, ele diz o seguinte, ó: Irad, isso é para levantar a bola para te bater depois, resgatando o que tu tinhas levantado antes. Ele diz o seguinte: não existe nenhuma razão lógica e imperativa. Veja, não existe nenhuma razão lógica e imperativa pela qual eu não deva odiar se isso não me prejudicar na vida social. Então, se eu não sair prejudicado do meu ódio, não tem nada que me impeça de odiar. Ele diz: não há uma razão lógica e imperativa. E ele condena Kant por ter tentado, através da lógica, achar que isso ia conseguir conduzir os homens. E daí ele segue: todas as tentativas de basear a moralidade na inteligência mundana, em vez de vê-la em relação ao mais além, estão fundadas em ilusões. Então, a inteligência mundana não pode fundar os direitos humanos. E, no fim, ele diz, em última análise, tudo que diz respeito à moralidade deriva logicamente da teologia. Tudo que diz respeito à moralidade deriva logicamente da teologia. É uma afirmativa extraordinária, porque nós temos que buscar daí as raízes fundantes, de novo, e inquestionáveis, do que é dizer a verdade, do que é ser honesto, do que é ser caridoso, do que é ser bondoso, do que é compaixão, amor e todas as demais virtudes que a gente esteve mencionando até agora, entendeu? E eu trouxe, que mais adiante gostaria de compartilhar com todo mundo também, eu trouxe umas 5 ou 6 citações que são de 2, 3 linhas cada uma, desde o hinduísmo, passando pelo judaísmo, pelo budismo, pelo cristianismo, chegando até o século XIX, na Revolução Industrial com a fé Bahá'í, em que a gente lê a Regra Áurea, que é chamada a Regra Áurea das Grandes Religiões. Se resumir todos os escritos sagrados, os incontáveis escritos sagrados das grandes religiões, em uma frase, ela sempre é: não fazer para o próximo o que não gostaria que fosse feito para si mesmo. Aquela, uma síntese... É a síntese. E as frases desses grandes profetas são extraordinárias, porque são variações sobre o mesmo tema. Parece que copiaram uns dos outros em épocas diferentes, em povos diferentes, em culturas diferentes. Então, a razão fundante da ética não é lógica. Ela é transcendente. Por que eu não devo desejar para o meu próximo o que eu não desejo para mim? Claro. Se isso não me prejudicar? Por uma razão maior. E essa razão maior sempre é dada na transcendência. Quer comentar, Irande? Quero. Voltamos, então, logo lá no início da nossa conversa. Né? Uhum, uhum. A,
o que são valores humanos, né? Senão esses valores que transcendem. Agora, eu acho que a gente tem que encontrar soluções práticas, né? De como fazer com que isso seja utilizado nessa reconstrução da sociedade, ou nessa desconstrução e essa construção, né? Que está imposta, né? E aí, para mim, entra o papel da educação em direitos humanos, por exemplo. Ou o papel da educação como um todo, como queira. Para mim, não coloco nenhuma grande diferença. Mas se a gente observar que se eu tiver nos elementos construtores, né, naqueles tijolinhos que constroem a educação já na primeira infância, onde eu comece a trabalhar elementos essenciais do quem eu sou, qual o meu papel, minha missão como ser humano, né? Aparentemente, estamos falando de questões que transcendem, né? Mas estamos falando de questões muito práticas também, porque dependendo de como eu me veja dentro da sociedade, é como eu vou me construir para o futuro. Eu trago para mim um exemplo vivo que me acompanha desde a minha juventude primeira, né? Eu tinha 19, 20 anos de idade, e eu fazia um trabalho, eu sou carioca, talvez dá para notar pelo sotaque do que restou ainda aqui, morando em Brasília quase há 30 anos, mas a gente fazia um trabalho na Baixada Fluminense, em Belfor Roxo, junto com crianças, né? Que era exatamente essa ideia de educá-las em valores humanos já desde a primeira infância. Maurício e Luiz, dois garotos que deviam ter 4 ou 5 anos de idade, moravam numa favela da Baixada Fluminense. Quando eu perguntei para eles, né, aquela velha brincadeira da roda, o que você quer ser quando crescer, olha, isso era final da década de 70, hein? Esses meninos dizem que eles queriam ser assaltantes. Eles traziam o modelo do irmão deles, dizendo que ele tinha uma arma muito bonita, prateada, e que ele trazia dinheiro para casa. Quer dizer, como é que eu estou trazendo uma coisa bem prática? Eu não quero falar sobre elementos que pareçam ao nosso espectador agora desse nosso debate, né? Coisa muito teórica. Porque não que estejamos sendo teóricos, a gente está trazendo a construção dos elementos essenciais, agora vamos falar um pouco de coisa, como é que eu faço isso, né? Eu estou lutando contra uma sociedade que traz esses valores para esses meninos. Muito particular para esses meninos, né? Uhum. O que deles eu não tenho nem ideia, se viraram assaltantes ou não, se já estão mortos ou não. Vi muitos morrerem ao longo desse processo, né? Sábado de manhã, lá em Belfor Roxo, Baixada Fluminense, e perguntava pelo fulano, dizia: o fulano morreu. Isso era 1979, 1980. A violência já tomava conta de grandes áreas do estado do Rio de Janeiro. Então, como é que podemos trabalhar nisso, né? É de nós encontrarmos meios de fazermos chegar ao maior número possível de crianças e adolescentes, né, esses construtivos dessa percepção de sociedade, que nasce da pergunta mais simples, é quem sou eu? E o que é que verdadeiramente me distingue do resto da criança que está no meu entorno, né? Que me distingue enquanto ser humano. Vocês... Eu consigo alguma coisa. Diga, amor. Não, você instigou as pessoas aqui. A Beth está aqui no chat. Eu vou ler o que ela botou. Uhum. Eu vou botar vocês no fogo. Queridos, podem comentar... Beth, queridos, podem comentar sobre o destaque em todos os jornais brasileiros que ganhou uma... Que é o seguinte, uma brasileira que vende a virgindade... Tá todos os jornais, teve em todos os telejornais esses dias, enquanto as índias são estupradas em tronco de árvore. R$20. Saiu na Folha de São Paulo uma matéria sobre isso, né? É. Como é que a gente vive com essa realidade? É um pouco do que você estava falando, né, Irad? Eu acho que o Irad levantou um aspecto fundamental, quer dizer... É na infância que se colocam os elementos inquestionáveis da ética e do bom comportamento. Hoje em dia é muito comum no Brasil os pais, eu convivo muito com os pais nas escolas, em centenas de escolas no Brasil inteiro,
E ao longo desses últimos 30 anos, eu posso dizer que convivi com milhares de pais. E cansei de escutar a frase, e vocês todos devem conhecer, de que o que importa é ser feliz. Eu quero ensinar meus filhos a ser felizes. Isso está errado. O que importa é ser bom. Agora, se você for bom, você vai ser feliz na medida adequada e vai fazer os outros ao seu redor felizes também. Mas muita gente ruim é feliz e transforma a sociedade no inferno. Então, o importante não é ser feliz, não, senhor. É ser bom. Agora, como você muda essa modulação? Eu diria que as igrejas pentecostais, neopentecostais do Brasil, têm batido muito forte nisso. Elas têm levado setores importantes da população brasileira a sair da cachaça, por exemplo, a sair da vagabundagem, a se dedicar mais sério na vida e então acreditar que Deus o ajudou. É antigo o nosso ditado de que Deus ajuda quem se ajuda. Se você ajuda um homem a sair da cachaça, a sair da jogatina e a se dedicar seriamente a um trabalho, de maneira honesta e como bom cidadão, ele vai ter sucesso. E vai fazer muita gente feliz. E vai ser feliz. E ele vai acreditar que é bênção de Deus. E é mesmo. Só que é uma bênção que é autoconstruída, uma profecia que se autocumpre. Claro. Né? Então, quando é que isso começa? Na infância. Vocês devem recordar, porque foi os jornais noticiaram amplamente no Brasil, um camarada sem teto, morava embaixo de um viaduto, na periferia de São Paulo, quase São Caetano do Sul, e ele encontrou 20 mil reais que ladrões tinham assaltado um restaurante próximo e tinham deixado cair o pacote. Era tocante o testemunho desse homem na frente das câmeras de televisão. Ele diz, eu quero que a minha mãe, que está no Maranhão, se ela ficar sabendo que eu estou aqui e ver essa reportagem, que ela saiba que o filho dela é honesto, que ela educou um filho honesto. Pô, o cara não tinha onde cair morto. O cara passava fome. Não tinha um teto. E ele fazia questão de mostrar para a mãe dele que ele era honesto. Sabe? Só tem dois tipos de seres humanos que os seres humanos respeitam. Quem a gente teme e quem a gente ama. O respeito pelo temor é curto e raso. Na hora que a pessoa temida vira as costas, você faz uma banana para ela. Mas o respeito pelo amor é profundo e longo. E nós temos que tentar construir no coração das crianças esse amor, esse respeito, que não desaparece com o envelhecer. Pelo contrário, se torna cada vez mais consolidado pela sabedoria que naturalmente as cãs nos trazem à cabeça. Uhum. Então, se isso na primeira infância é feito através de exercícios de empatia, e nada mais é do que exercício de empatia, um menino bateu na cabeça do outro. Em vez da mãe dizer, ou da professora dizer, que feio, bater e fazer uma recriminação e um julgamento do ato, em vez de fazer isso, ela disser, veja como é que o teu amiguinho está, ele está chorando ou está rindo? Está chorando. Isso é sinal que ele gostou ou que ele não gostou do que tu fizeste? Ele não gostou. Então, se ele batesse em ti, você ia gostar? Não, não ia gostar. Isso é um exercício de empatia, concreto, prático. Na prática, dentro da sala de aula ou no parquinho de diversão, ele aprende a não fazer para o próximo o que não gostaria de ser feito para ti, para si mesmo. Claro. Agora, voltando à pergunta da Beth, a colocação fazendo uma correção, Irade, só quero fazer uma correção aqui, eu li errado aqui, né? Lógico, né? O brasileiro que vende a virgindade enquanto as índias são estupradas em troco de um bombom, ela escreveu aqui, que é isso aí que você falou dos 20 reais, né? A troco de absolutamente quase nada, né? Foi isso que ela escreveu aqui, que eu me confundi. Então, voltando a essa questão, né? A nossa jovem, que é lá de Santa Catarina, né? Que está aí nos jornais do Brasil e do mundo, ela criou uma verdade ética para ela, porque ela diz o seguinte, eu estou vendendo a minha virgindade para iniciar um projeto de desenvolvimento social. Ela não está vendendo a virgindade para obter qualquer lucro pessoal, né? Então ela diz que por essa causa maior, isso se torna um padrão ético. Né? Por outro lado, o que acontece na construção da cabeça dessa jovem índia que é estuprada, dessas jovens ribeirinhas, né, que são vendidas pelos pais, está, né, aí a matéria, né, aparecendo,
essas jovens índias ou ribeirinhas são vendidas pelos pais por R$ 20, né? Na cabeça do pai também há um padrão ético que foi construído, né? Ah, eu sou pai, tenho direito sobre ela, sobre essa menina, é o que ela trouxe ao mundo, e ela tem um valor, porque eu investi nela algo e ela tem que me retribuir esse valor agora, e esse valor custa R$ 20, R$ 30, o que seja, né? Que vai ser a alimentação da família por alguns dias e acabou, né? Então, quem é que construiu esses padrões na cabeça de quem? O mundo foi construído de uma forma absolutamente aleatória. Certamente a nossa jovem catarinense não aprendeu isso na escola. Nem esse pai que vende a filha por qualquer 3 mil réis também não aprendeu isso em escola, porque ele não frequentou escola alguma. Então, o que a sociedade está fazendo com a gente? A sociedade está exatamente nos construindo, é igualzinho, pegando emprestado aqui da biologia, a construção de uma cadeia, né? de DNA que vem com um erro genético, porque errou-se na construção dos pequenos... Olha a matéria dos R$ 20, está vendo? Errou-se na construção desses pequenos tijolos. Então, nós temos que nos tornarmos uma sociedade educadora. Eu nem coloco só na escola o papel, eu coloco esse papel nas igrejas, nas famílias, nos bairros, nas comunidades, o que quer que seja. Porque o que isso vai nos levar à rifagem geral da nossa virgindade, o que quer que seja a virgindade, né? Eu rifo, então, na verdade, os meus padrões. Uhum. Se amanhã eu sou funcionário de uma empresa e vejo R$ 100 em cima do caixa e ninguém é dono daquilo, eu pego e ponho no bolso, porque ninguém é dono. Eu vivo, por exemplo, num prédio de condomínios, né? Num condomínio de 3 torres aqui em Brasília, que vira e mexe na academia que temos dentro do prédio, isso parece absolutamente ridículo. Tem prédio, tem sprays de álcool para a gente poder passar o spray em cima do colchonete, né? Para você não se contaminar com o suor do outro e tal, ou nos equipamentos, etc. Quando você chega de manhã, está faltando garrafa de spray de álcool. Quanto custa uma garrafa de spray? R$ 5? É o plástico, aquela garrafinha plástica que você bota álcool líquido lá dentro. Quem é que Estado, para não dizer outro termo, né? A garrafa para casa? É um morador de um prédio de classe média. Esse cara não precisa fazer isso. Ele tem os R$ 5. Mas onde é que apareceu essa construção equivocada da informação? É lá atrás, como o Luiz está dizendo. Então, o que nós precisamos fazer é um grande mutirão da sociedade brasileira e mundial, não coloco só o problema no Brasil, com os pais das meninas ribeirinhas, com as meninas catarinenses que rifam a sua virgindade, né? Como se isso fosse um grande ato benemérito para se criar um projeto a partir disso, né? Pouco me importa o que ela está rifando, mas é a ideia de você rifar algo, né? Esse que então convocaria todos nós é para um grande mutirão de vermos onde é que existem modelos, metodologias que nos ajudem. Há exatamente uma educação freiriana. Agora entra o Luiz, levanta a bola para o Luiz poder bater agora como educador, né? Uhum. Educação bancária e uma educação redentora, verdadeiramente redentora, né? Cujo modelo o mundo inteiro adota e valoriza e prestigia, criado por Freire, e que no Brasil nós precisávamos retomar isso com uma força total. Quer dizer, como é que eu transformo a educação em geral, volto a dizer, não é dentro da escola, a educação é maiúsculo para todos, né? Como elemento de construção de um país. Aproveito aqui, jogando a bola para o Luiz, o Fernando está aqui dizendo o seguinte: os valores começam na infância, principalmente dentro do lar, no seio da família. Os valores são despertados na família, informações são adquiridas nas escolas. Hoje, infelizmente, muitos pais estão delegando à escola a obrigação de educar. Ele pergunta: só investir em educação consegue reverter essa situação? É uma excelente questão que o Fernando levanta. Eu diria que educação sim, mas educação no sentido amplo e restrito. Nós temos que educar os pais também.
os pais precisam de educação. E existem muitas escolas no Brasil, eu tenho feito parte de várias iniciativas nesse sentido, através de palestras ou seminários, né? Várias escolas que oferecem para os seus pais um exercício de formação continuada, digamos assim, como oferecem para os seus professores, né? Existe uma iniciativa que começou dentro do seio da Igreja Católica, da Escola de Pais do Brasil, o padre Charbonneau, saudoso, tinha sido um dos a pedra fundamental, praticamente, que tem uma caminhada muito bonita também, entendeu? Então, eu acho assim, se nós entendermos a educação nesse grande contexto, vamos educar os pais a educarem seus filhos, sim. Vamos educar as escolas e os professores a educarem suas crianças, sim. Agora, qual é o referencial para essa educação? E, de novo, eu volto àquele elemento fundante que o Horkheimer coloca. O elemento fundante da moralidade é a teologia. Então, nós temos que buscar qual teologia. A grande questão seria, então, qual a teologia? Que teologia nos serve como elemento fundante de uma ética contemporânea, né? Pós-moderna? Seria a teologia católica? Seria a teologia cristã? Seria a teologia budista, judaica, muçulmana? Né? E daí, de novo, eu volto para a regra de ouro, né? Que se a base de todas parece que é absolutamente convergente, mesma, né? Exatamente. Pouco importa. Tá? Não fazer para o outro que não gostaria que fosse feito para si. Uhum. E isso, no nosso tempo, tem que sair do nível individual. Uhum. Um grupo social não deve fazer para outro grupo social que não gostaria que fosse feito para si. Um país não deve fazer para outro. Exatamente. Não. Exato. Nesse nível. Exato. A grande dimensão social da ética fundante. E se esse exercício, eu digo assim, se essa simples questão for trazida para cada um dos questionamentos diários numa escola e num lar, filho, você gostaria que teu irmão tivesse feito isso para você? Que você está fazendo ele para ele? Né? Ou colega de trabalho, você gostaria que o seu colega de trabalho fizesse para você o que você está fazendo de puxar o tapete dele? Grupo social, você gostaria que fosse feito para você o que você está fazendo para outro grupo social? País, você gostaria que fosse feito para você o que você está fazendo para outro? Quer dizer, daí nós vamos estar universalizando essa grande questão que é o respeito mútuo naquilo que nós somos fundamentalmente, seres humanos, com direitos e deveres equivalentes em qualquer parte do mundo. Né? Então, essa simples regra, a regra áurea, que não é simples, é poderosíssima. Ela é super simples. Sim. Na verdade, é poderosíssima. Sim. Ela é super simples. Mas tu trazes ela para todos os questionamentos, olha que amplidão ela pode adquirir. Você sabe que aqui a Educatis tem 9 para 10 anos de vida e uma das coisas que a gente, no começo da companhia, debateu muito nas pessoas que fundaram aqui foi exatamente quais seriam os nossos princípios. Né? Excelente. E na hora que a gente chegou no termo ética, né, houve uma discussão complexa e, ao mesmo tempo, muito simples. Uhum. Ela foi complexa no sentido de discutir que esse seria um tema tratado de forma simples. Uhum. Então, a gente discutiu muito isso para definir as bases. Uhum. E acabou definindo, numa frase, o que talvez seja o princípio de ética da Educatis, que é que aqui nós não fazemos nada que a gente não possa contar para todos. Bacana, exato. Me parece... Lindo. Foi uma solução simples, muito me pareceu. Boa. Elegantíssimo. Lógico que ela nos tira de grandes negócios. Uhum, não é? Uhum. A gente não faz grandes negócios. Imagina. Né? Mas ela nos baliza. Com certeza. Com uma simplicidade. Porque todo mundo entende isso. Perfeito. Não é? Eu vou fazer isso ou não vou? Ah, bom, eu posso contar? Posso. Então, tudo bem. Então, não posso? Não. Tem alguém que eu não vou poder contar? Tem. Perfeito. Então, pô, quebra a nossa regra. Exato. Inclusive, Maurício, querendo já passar a palavra para o Irad, porque eu sei que ele tem muita coisa para nos dizer, mas nas consultorias que a gente presta às empresas sobre valores humanos e ética, isso nós chamamos de papel tornassol. Lembra das aulas de química? Aquele papel tornassol que fica de uma cor ou de outra, se o elemento é básico ou ácido? Lembro. A gente faz essa questão. Quer dizer, aquilo que você está fazendo agora no trabalho, você contaria para os seus amigos, para a sua família, para o círculo social no qual você vive? Se passar, então é ético. Se não passar, esquece, meu amigo. Não se engane. Fico feliz de estar participando aqui desse bate-papo, viu? Me deixa a consciência bem mais tranquila. Muito bem. Todo mundo.
a partir disso que a gente está falando, né, uma vez definidos os valores humanos, né, uma vez construído o padrão ético a partir desses valores humanos, nós temos que partir para ação. Então, qualquer pedagogia só vai ter sentido se ela for uma pedagogia baseada no serviço, baseada no ato de servir, no ato de agir, no ato de estar em campo, né? E isso é essencial. Então, quando eu falo, por exemplo, para um jovem adolescente, né, nos seus 11, 12, 13, 14 anos, né, que ele pode, de repente, definir esses padrões, né, o que ele tem que fazer não é simplesmente ficar desenvolvendo mais virtudes, porque elas são o elemento constituinte dos tijolinhos que constroem a... Agora, vá à ação. O que nós precisamos fazer é com que, por exemplo, seja nas escolas, seja nas comunidades, seja nas igrejas, onde quer que seja, que os jovens e as crianças vão a campo. Como é que é eu pegar e colocar esse meu padrão ético em ação, visitando, por exemplo, crianças que estão numa casa-abrigo, cujas mães foram ameaçadas de morte pelos seus pais, né? Pelos parceiros, companheiros, e essas crianças e as mães estão lá sob proteção do Estado, né? Porque estão ameaçadas. E o que é a vida dessas crianças? Eu ir, por exemplo, numa casa-abrigo, trazendo outro exemplo de casa-abrigo, né? De meninas que foram sofreram violência sexual e estão grávidas, e estão gestantes, estão sem saber o que fazer do rumo da sua vida. Essas crianças e adolescentes, quando vão e têm um enfrentamento com a vida real, né? E que vão trabalhar elementos essenciais da vida real, é que eles vão ver como é que eles colocam em prática o que eles aprenderam. Então, deixa de ser uma coisa em si mesmada, né? O perigo de você ficar preso aos conceitos, né? E não sair dos conceitos para a prática, é exatamente de você, de novo, levar a um cultivo, né? do individualismo. Ou seja, eu quero ser bom, eu sou maravilhoso, eu sou capaz, eu sou humilde, de que adianta isso? Eu quero ver a humildade colocada em prática. Então, a sociedade também, nós, de novo, temos que pegar a mão dessas crianças e jovens e levá-los a campo. E, junto com eles, atuarmos ombro a ombro, né? Então, acho que aí a gente consegue fechar uma equação de forma interessante, né? Precisamos rever os nossos valores fundantes, né? Perceber que esses valores são valores que nascem da dimensão transcendental do ser humano, montarmos os nossos pequenos blocos, né, em termos de que são os padrões éticos que nós somos capazes de dizer para os outros, tudo aquilo que eu faço eu sou capaz de dizer para os outros, então como é que funciona isso, né? Então a regra áurea que a gente também estava falando, que vem das diferentes religiões, não faça ao outro que não quer que seja feito a si mesmo, é a mesma coisa, é só falar com palavras diferentes, né? E uma vez que eu faça isso, agora é pegar a mão das pessoas e vamos a campo. Vamos experimentar isso. Como é que eu fazer isso na vida real, né? E aí eu começo a trazer da vida real para dentro de casa, para dentro da minha relação com a família, com os amigos e etc, etc. Aí eu posso dizer, a gente consegue ter um mundo diferente, né? Isso exige uma prática pedagógica e uma metodologia de colocar isso em ação, tem que ser muito bem pensada. Há muitos grupos que fazem isso, né? Há muitos grupos aqui no Brasil que trabalham essa questão muito seriamente, né? Não quero ficar nominando, porque eu acho que não é o caso, mas eu acho que nós podemos procurar, né? E hoje em dia a internet nos ajuda, para ver se na nossa cidade há alguém que pense da forma como nós estamos discutindo os três aqui hoje. Há muita gente que pensa isso na prática, que leva. E qual é o meu papel enquanto cidadão ou cidadã, né? Se eu quero pegar essa trilogia ética, valores humanos, direitos humanos, né? Fazer com que todo mundo sinta-se bom, né? Como o Luiz disse, não sinta-se feliz, né? Porque até o sujeito que pratica um delito pode ter um prazer inominável depois de praticar o delito e está muito feliz. Não é o caso de ser feliz, né? É como um ser bom. E daí, então, quem é que me ajuda aqui na minha cidade, né? Aproveitando que a gente está aqui via internet, Brasil inteiro, pode ter gente em pequenos municípios de 3, 4, 5 mil habitantes nos assistindo. Quem é que está fazendo alguma coisa na nossa cidade que leve a esse caminho? Se não encontrar,
Eu vou fazer um comercial, sim. Procura a Educartes, e a Educartes procura o Irade, e a gente, todo mundo trabalha junto. E vamos transformar, vamos começar a fazer coisas diferentes. Tem metodologias, tem pedagogias novas, tem ideias revolucionárias que estão aqui nas grandes cidades, em São Paulo, uma megalópole, tem gente fazendo isso, né? Como tem gente fazendo isso em cidades pequenas. Nós temos que levantar e agora sair do puro denuncismo, né? Nós ficamos sempre nessa denúncia, né? Sociedade está mal, não tem ética, não tem valores humanos, já passamos dessa fase. Mas agora temos que ir à fase da verdadeira ação e da transformação. Olha, sensacional. Acho que vocês deram um mapeamento fantástico aqui, com uma simplicidade. Eu amei. Ainda bem que eu estava aqui Que hoje. bom. E eu quero agradecer assim imensamente o tempo de vocês, a presença de vocês. E lógico, a gente não parar aqui essa discussão, né? Não paramos aqui essa discussão. Certo, está ótimo. Não, você quer complementar? Queria Põe comentar aí, uma Luiz. coisinha só do Pode, que o pode. Raj falou. Essa ideia do serviço, né? Acho que é fundamental. Servir. Até tem uma coisa que nos vem do Evangelho, então tá imbuído dentro da nossa grande cultura judaico-cristã, que é a cultura fundamental da nossa sociedade ocidental, urbana, né, intelectualizada. E num determinado momento, os apóstolos de Jesus estão conversando entre si, discutindo quem é o maior no reino dos céus. Sabe? Aquele tipo assim, quem é o bonzão aqui? Quem é o bonzão nessa coisa que nosso Senhor trouxe, entendeu? Jesus ouve o que eles estão discutindo e se volta para eles e diz: em verdade vos digo que o maior no reino dos céus é o servo dos demais. E ele repete isso inúmeras vezes, os evangelhos estão lotados disso, entendeu? E daí ele enfatiza dizendo que, assim como o filho do homem não veio para ser servido, mas para servir, os homens deveriam ter isso dentro de si. Já existe todo um enfoque dentro da administração das grandes corporações dessa ideia do líder servidor, né, do monge, do executivo, entendeu? Quer dizer, que na verdade a ascensão dentro da escala, dentro da hierarquia das corporações, não é de uma pessoa para ser cada vez mais servida por outros, mas para servir mais. De tal forma que as suas decisões, as suas ações, beneficiam um conjunto grande de pessoas. Porque a gente sabe que o CEO de uma empresa, se ele toma decisões equivocadas, e nós temos tido ao longo dos anos recentes, grandes CEOs que ganharam milhões de dólares e tomaram decisões equivocadas, ele pode desservir centenas de milhares de pessoas. Claro. Você sabe que outro dia eu estava numa discussão, não vou querer alongar nossa conversa, porque vai ter outro episódio, tenho certeza, né? Outro dia eu estava numa discussão exatamente disso, né? Nós falamos um pouco aqui do período político que a gente está, que como é que o país realmente poderia, um país como o nosso, poderia se diferenciar dos outros, né? E não com esses chavões todos que estão sendo usados nos últimos tempos de aumento de poder aquisitivo, de redução de pobreza, tá. E estava um certo ceticismo nessa conversa, que não, esse é o caminho mesmo. E eu falei, não, por que que a gente não cria um país do bem servir? Exato. Extraordinário. Difícil, né? O pessoal, não, mas Extraordinário. como é que é isso? Eu falei, você conhece o país do bem comer? Tem, não tem? Você falou, tem país aí que é reconhecidamente o Sei. lugar que você vai, você come super bem. A Exatamente. gente podia ser o do bem servir, Maravilhoso. não é? E tem muito a ver com a índole brasileira. Tem muito, tem tudo a Muito a ver, ver, tem tem tudo a tudo a ver. ver. Tem Vocês tudo a falaram ver. isso aqui, né? Um país acolhedor, as Sim, pessoas são. exatamente, Vocês exatamente. falaram isso Que aqui. ideia linda, ideia Sim, poderosa, mas qual é o poderosa. político que vai levantar essa, né? Qual é o, sei lá, o nicho de sociedade que pode levantar isso? Vamos ver. Vamos Ideias estão aí ver. para ser fisgadas. E o que vocês trazem é muito inspirador, a conversa é muito inspiradora. Eu tenho certeza que Obrigado, Marcos. vamos. Quero agradecer demais a tua Não, vinda eu aqui, que Luiz. agradeço. O ambiente que tu criaste aqui é extraordinário. Apesar de você ser amigo do Irade, eu gostei muito de você, cara. Mal assim, né? Você acertou no cara aqui, meu. Boa, foi boa, foi boa atacada, viu? Obrigado, viu? Obrigado, obrigado. Irade, obrigado, viu, cara? Para você é um prazer. Eu espero ter vocês de novo aqui muito em breve para a gente continuar esse diálogo. Ótimo.
ótimo. Fico feliz também poder voltar. É isso aí. E vocês estiveram com a gente aqui. Bom, obrigado por terem estado. Deixa eu ver quando é que a gente volta aqui. A gente vai, acho que, tirar 2 semanas de férias aqui. E a gente se vê no próximo episódio. Acho que muito, muito em breve, logo depois dos feriados. Obrigado para vocês. Bom final de dia para todos.